Oi, eu sou a professora Sandra Setnik e agora chegou a hora, hein, de você praticar. Bora! Se não, você não aprendeu, clica aqui que você vai aprender, tá? Cowboy. My friend, Lucky Luke is Cowboy.
Da hora, DJ. É, uma musiquinha eletrônica que lembra, né? Cowboy e tudo mais, essas coisas todas aí, tá vendo só? Conseguiu dançar? Me conta que eu quero saber. Deixa aqui seus comentários, se inscreve no canal, deixa seu like. Beijo!